Tipo bis. Ah. Meu filho, somos caçadores, os melhores que o mundo já conheceu. Hã? Aha, as ei, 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 pravda. Ei, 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 quem é o próximo? Você é como seu pai? Um gangster? Um assassino? Oh. Ai, ai, ai. Oh, yeah. When the man comes around. Ah! Já, xixi, né? Tá. Ah, stopa na Macarena. Ai. Ah, stopa, lá, Shiborata. Aqui. Uhul! Yeah! Acho! Vai tornar uma lenda. When the man comes around. Ei! Olha, meu Deus do céu, é que às vezes você não só passa de uma simples piada, mas você é um garoto muito, mas muito ridículo, imaturo e um completo imbecil como você. Não! Ugh.